Samara! Eu não acredito que está aí de novo escondida! Não fica bem para uma jovem entrar assim no quarto? Em movimento! Tenha calma, por favor, tenha calma. Seja Josué. Não, eu sou apenas um criado, meu senhor. O criado de Josué. Sim, mas meu senhor não... Cala a boca! Só fala quando eu mandar. Onde está Josué? Meu senhor saiu hoje pela manhã e não disse aonde foi, meu senhor. Quando ele volta? Eu não sei. Não minta por mim! Eu não estou mentindo, meu senhor. Lhe dou a minha palavra, eu não estou mentindo. Se você mentir pra mim, você vai morrer feito um cão. E diga logo, onde está o líder de vocês? Eu não sei, não sei mesmo. Se você não começar a falar a verdade, eu vou te matar agora. Fale de uma vez. Verme asqueroso. Eu não sei, meu senhor. Eu juro que eu não sei onde está Josué. Me segura. O que aconteceu? Um grupo de guerreiros hebreus, comandante. Estão se aproximando da tenda. Estão indo pra cá. Josué deve estar entre eles. Vamos esperar. E assim que entrarem, nós atacamos. Mas não é uma ideia, senhor. O que é? Está questionando uma ordem minha, Cadmo? Nada disso, comandante, mas estão em muitos. Não temos a menor chance. Quantos são? 8, 10, mais ou menos. É, realmente uma grande vantagem. Me deixe ir embora, por favor. Cala a boca, imbecil! Quem é esse aí? É o criado de Josué. Deve saber muita coisa. Vamos levar ele conosco. Vamos aqui depressa, cara! Mas e Eloy? Não apareceu para servir um chá, uma água? Não costuma fazer isso? Será que está arrumando os quartos? Quer que eu vá chamá-lo, José? Por favor, Etiriel, diga a ele que temos soldados sedentos aqui na sala. Deve ter sido levado. Eloy, raptado? Mas aqui na sua tenda, em plena luz do dia? Sim, sim. Entraram pelos fundos e fizeram um rasgo na lona. Arona, Samara, os outros quatro. Você viu os outros quatro? Não, não pude ver ainda. Aconteceu alguma coisa, Josué? Cananeus invadiram a tenda e levaram o Eloy. Os cananeus aqui dentro? Ai, meu Deus do céu, eles vão atacar de novo, dar fogo em tudo. Estamos perdidos. Calma, calma, por favor, Samara. Não entre em pânico. Eles devem ter vindo atrás de mim e levaram o Eloy. Arona, Kemuel, onde estão? Os dois saíram cedo e estão em segurança. Mas alguém se medo? Aparentemente, não. Ninguém. Pobre Eloy. O que será dele na mão dos inimigos? Que Deus o proteja. Vamos fazer o que estiver a nosso alcance para libertá-lo. Tadinho do Eloy. Tão bonzinho. Que Deus não deixe nada de mal acontecer a ele. Vamos nos espalhar pelo acampamento. Avisem todos os homens. Precisamos encontrar Eloy. Seguimos com o plano, Josué? Partimos agora? Não. A missão para Jericó fica adiada por enquanto. Todos devem ir atrás desses cananeus. Devemos encontrá-los antes que atravessem o rio ou façam algum mal para Eloy. Fique tranquilo, Josué. Nós vamos pegar esses cananeus. Vamos, depressa. Vamos, vamos, vamos. Arona. Algum problema, Josué? Tome o máximo de cuidado. Há cananeus dentro dos limites do acampamento. Eles entraram na minha tenda e... Que perigo, Josué. Você está bem? Estou, não se preocupe. E meu tio, Samara? Estão todos bem, mas levaram Eloy. Não sabemos para onde nem por quê. Pobre Eloy, deve estar apavorado. A certa quer arrancar dele informações militares. Que Deus proteja Eloy. Arona, pode me fazer um favor? Claro que sim. Em que posso ajudar? Vá até a tenda de Jonar e avise toda a família, mas com o máximo de jeito para não causar desespero. Deixe comigo. Vou agora mesmo. Por favor, Josué, tome cuidado na busca. Você é o principal alvo dos inimigos. Não vá se expor demais. Não permita que nada de mal te aconteça. Tomarei cuidado. Que Deus te acompanhe e te proteja.